dia vai chegar, estou me preparando pro que antes vi. No livro que me empresto e você não aceita, a verdade eu li. Existe tanta gente por aí às tontas, sem se definir. Na hora da balança o peso não alcança o que deve atingir. Ei, homem de Deus, agora é tempo ainda. Eis que o teu tempo finda, faça uma oração. Ei, homem de Deus, deixe a incoerência em sua conferência, fale de perdão. Quem você não conhece é que vai conferir se você passa ou não. Esqueça o seu padrinho, pois lá não tem carta de apresentação. O que vai influir é o bem que você fez ou deixou de fazer. Existe em cada instante um livro importante e você não quer ler. Ei, homem de Deus, acorda, é tempo ainda. Eis que o teu tempo finda, faça uma oração. Deus, deixe a incoerência em sua conferência, fale de perdão. Quem sabe se o juiz não foi alvo de riso quando aqui passou, sofrendo a indiferença, pagando tributos da classe ou da cor. Quem sabe se você não vai se ver chorando, a mais tirando a dor, a implorar baixinho aquela mesma ajuda que você negou. A vida é uma escola onde o viver é o livro e o tempo é o professor, onde alguns são sábios, porém até hoje ninguém se formou. A única certeza é que o dia do acerto ainda está pra vir. Prepare a sua alma, pois na hora certa você vai ouvir o som de um instrumento que não se afina ao diapasão. Virá anunciando sem segundo aviso a hora da razão. Estou me reparando, estou lhe aconselhando, porque quero ir. Você se nega a ler, erroneamente crê que a vida é só aqui. Ei, homem de Deus, acorda, é tempo ainda. Eis que o teu tempo finda, faça uma oração. Ei, homem de Deus, deixa a incoerência em sua conferência, fale de perdão.